Pedro! Eu sabia que eu tinha encontrado aqui. Você falou que a gente não ia se despedir? É que eu queria te dar uma coisa. Hã? Uhum. Você tá indo morar em Nova York, cara. Vai poder ver a Estátua da Liberdade de pertinho. Você tá do lado, Gabriel? Mas é que eu acho que sem você não vai ter graça. Você podia comer, né? Sou pobre, cara. Você esqueceu? Toma. É um presente de despedida. Ele funciona como um livro da sorte, como se fosse um livro de pensamentos. Você tem que ele rodar em 3 vezes, se concentrar em fazer uma pergunta, ele vai te responder. Duvido. Falando sério, para, Gabriel. Olha só, se ele não responder o que você quer, então ele te dá uma mensagem, você precisa naquela hora. Para. Tô falando sério. Volta, volta lá 3 vezes, ó. Faz a pergunta, não esquece. Caralho, Gabriel. Fiquei arrepiado. E aí, o que você perguntou? Eu perguntei se a gente vai se ver de novo. Saiu. Saiu o unicórnio. Hã? O unicórnio, tipo. Um sonho alucinado, vestido de fantasia. O sonho será verdade, sorte boa e alegria. Ahá! É mágico! Falei pra você que você dá muita sorte, dá muita sorte. Tá indo morar em outro país, Gabriel. Será que a gente ainda vai se ver de novo? Claro, somos amigos, pô. E amigos são inseparáveis. Será? Será que daqui uns 10, 15 anos a gente ainda vai ser assim, amigo de verdade? Eu aposto com você. Eu aposto com você que não. E eu vou te dizer mais. Eu acho que daqui a 10 anos a gente vai ser como dois estranhos um pro outro. Claro que não, cara. Amigo de verdade é amigo até morte. Isso é coisa de novela, Gabriel. Na vida real não funciona assim, não. Como é que você sabe? 15 anos, eu senti um aperto aqui dentro e falei. Ele também sentiu um aperto bem forte aqui dentro. Mas tem esperança. E é essa esperança que me dá certeza que a gente vai ser amigo pra sempre. Você tem mais esperança que o João? Não tenho, Gabriel. Eu cativo, eu nem sei o que é isso. A esperança. Ela é a última coisa que nasce dentro da gente. Quando a gente acha que, de repente, ela aparece. Vem do nada. Chega. Ô, Gabriel, você é muito engraçado, cara. Eu? É, você transforma uma pedra em água. Quando eu tava começando a entender o negócio da esperança, ela já começa a rir. Tá vendo? Eu já tô bem de novo, cara. Cara, eu falei pra você, cara. Você vai ficar bem. E além do mais também, eu não vou morar em outro planeta. É, né? Verdade, né? Nova York ali do lado, se eu pegar carona com o tio da Rocinha ali, eu vou. Chego lá. Meu filho, espera aí que a gente fala magia das coisas. Que magia, Gabriel? Você é louco. Onde já se viu? Você fala com o mar, faz piquenique com os passarinhos, manda beijo pra lua. A magia existe. Tá bom, você. Ah, é? Então como é que você me explica o simples fato de estar indo pra Nova York assim? De repente. Coincidência. Pois eu não acredito em coincidência. É que você vive no mundo da lua, Gabriel. Não. É a lua. A lua que vive no seu mundo, tá bom. Seguinte, tem uma coisa que eu acho assim. Toda vez que você estiver triste, magoado, você vem aqui pra essa praia. Aí você espera toda a sua tristeza aqui na areia e deixa a onda do mar vir e apagar. E a tristeza vai embora. Tchau, tristeza! Tchau! Vai, tchau. Tristeza, tchau! Tchau, tristeza. Aí você continua olhando pro mar. Aí, o subindo, a vida continua. Tem que se entregar uma bobagem. A vida continua, se entregar é uma bobagem. E quando a lua cheia, vem iluminando essa praia toda, você olha pra ela e manda um beijo. E eu tenho certeza que esse beijo vai chegar onde eu estiver. Onde você estiver? Uhum. Seu irmão que eu perdi. Foi ele que trouxe você pra minha vida. Seu irmão que eu nunca tive, garoto. Você é meu único amigo, o único cara que me aceita assim, desse jeitão que eu sou. Caraca, eu tive uma ideia genial, muito boa, muito boa. Vamos fazer um pacto. Pacto é coisa de mulherzinha, Gabriel, tá maluco fazer pacto? Ih, além você com seu preconceito. Que preconceito o quê, rapá? Agora, pacto é coisa de mulherzinha assim, desculpa. Tá bom, tudo bem. Então vamos fazer um trato. Aí, um trato já é bom, mas não um trato. Um trato? Tá bom, é vamos fazer um trato aí. Vamos fazer um trato? Fechou. Então qual a sua proposta? Minha proposta é o seguinte. Vamos combinar que vocês encontrarem nessa praia, na hora do pôr do sol,
daqui a uns 5 anos. Ah, 5 é pouco. 15. 15 que é muito, né? Vamos fechar em 10. 10 anos. 10 anos tá certo. Fechou? Fechou. Então fechou. Tchau. Caralho. De hoje? Hoje é 15. 15? Então dia 15 de julho de 1995. Ah. Nada, a gente vai estar com 25 anos, cara. 25 anos? Vai se foder, Gabriel. Porra. Ó, eu tive uma ideia genial aqui. Por que que todo dia, 15 de julho, na hora do pôr do sol, a gente não abre o nosso livro da sorte pensando no outro? Assim o livro vai responder pra gente como é que o outro tá. Caralho, que ideia foda! Mas a gente pode juntar tudo, daqui a 10 anos a gente vê o que o outro pensou no outro. O que você acha? 10 anos, cara. 10 anos, legal. Então, é bom, legal. Eu senti muita saudade dessa. Saudade de você. Também vou sentir saudade. Enchendo. Não é possível. Sinal de ir embora. Acho melhor você ir, né? Como é que tá tudo isso aqui, rapaz? Ninguém fez isso aqui, não. Dá um abraço. Vou te sentar, Nath. Tudo bem. Ó, sem cartas, nem telefonema. Só no livro, hein? Só no livro. Fechou? Fechou, hein? Fechou. Cavalo marinho. Valeu. Aí, Gabriel! Vê se estuda essa guitarra direito aí, senão o Luigi não vai te contratar não, seu vagabundo! Pode deixar, e você? Vê se corre, meu moleque, já tá passando da hora! Aqui, ó, meu seu! Uma lágrima escorrida, parecendo um mar de sal. Chorar faz parte da vida. Haverá um bom final. Pensava que só as pessoas fracas chorassem por algo, e agora. Agora eu vejo que chorar faz mesmo parte da vida. Tá aí, ó. Mais uma coisa que eu aprendi com o Gabriel. Aí eu olho pra esse mar, parece que ele vem e me diz que a vida continua se entregar uma bobagem. Será? Será que é assim, se sem esperança? Olhando pra esse mar. Sentindo esse vento na cara. Respirando fundo. Tivesse um mar, então minha lua cheia agora com cúmplice. Vai ser aqui. Nessa praia. Que eu vou chorar porque meu coração ficar apertado. A saudade ficar insuportável. Nessa praia. Vou deixar a onda do mar me acertar. O vento vai levantar.
joelhos e meus pesadelos. Essa é pra você, meu. Onde você estiver. Sou eu, campeão. Eu sei. Estou vendo. Sabe? Pedro, eu não estou acreditando. Como é que é? Você está acreditando em quê, maluco? Seu amigo de infância pudesse estar aqui? Atrás das grades, é isso que você não está acreditando? Não, cara. O que quer dizer também? É que eu não estou acreditando nessa sua frieza. Eu achei que fosse chegar aqui, te dar um abraço forte, ver um sorriso lindo na sua cara. Eu espero. É, só que a gente tinha um combinado hoje. Dia 15 de junho de 1995. E daí? Como e daí? Mesmo que eu tivesse lembrado desse tal encontro, acho que eu não poderia ir, meu preto. Não é disso que eu tô falando. Tá falando do quê então, rapaz? Eu tô falando de uma coisa muito maior. Eu tô falando de uma coisa chamada amizade. Eu te falei que um dia nós seríamos como dois estranhos um pro outro. Você lembra? Você. Você lembra que você falou pra mim que seria pra mim recuperar sempre? Isso é coisa de novela, xará. Na vida real não acontece assim, não. Olha pra mim, Gabriel. Caralho! Como é que eu posso ter teu amigo? Virei ladrão de carro, porra. Deixa eu te ajudar. Ajudar? Eu sei lá, um bom advogado. Deixa eu te dar uma força. Dá uma força. Vai morrer daqui, rapaz. Não vou embora. Não, Gabriel. Não vou. Eu não consigo entender, não, cara. Que amigo é esse que some de repente? 10 anos, Gabriel. 10. Aí você chega aqui e cobra uma amizade eterna. Deve sentar esse tempo todo. A gente tinha combinado, não ia ter carta, nem telefone. Eu sei muito bem o que a gente combinou. Um pacto ridículo. Uma telepatia ridícula. É magia, Pedro. Magia, magia é bobaquice, Gabriel. É bobaquice. Se você tivesse sentido a minha falta, você teria me procurado. Teria escrito uma carta. Cara, vai embora aqui. Vai, já falei, vaza. Mas que merda, cara. Você tá falando como se eu fosse culpado? Você tá vai embora, cara! Não, eu não vou vai embora, porra! Eu não vou embora! Você vai escutar minha história! Eu sei muito bem a tua história assim é de vida, playboy! Filho de papai! Sempre teve tudo que eu quis ter! Nunca precisou cair na vida, não! Agora eu? Você sabe muito bem, Gabriel. Não tinha ninguém, não. Minha mãe morreu, a Bia me deixou, e você? Meu melhor amigo tava longe pra caralho de mim. Você nunca vai entender o que eu passei pra chegar até aqui não, moleque, sua babaca. Eu nem quero entender nada. Hoje, quando eu fui na praia pra te encontrar, eu comecei a lembrar das nossas histórias. De tudo que a gente passou junto. Te reencontrar depois de 10 anos era uma merda da minha. Você não chegava lá. Quero ir sozinho. Eu, o Mar, o Bento, nós três te esperando. Eu comecei a sentir uma coisa estranha. Eu achei que você tivesse morrido. Foi somente morto. Eu deixaria de te encontrar hoje.
Você chorava muito uma criança, cara. Fiquei desesperado, fiquei com medo, mas você pediu pra Deus. Pra que você tivesse vindo com eu. Tem que expulsar o inferno. Eu te encontrei no inferno. Só que eu chego aqui, olho pra você e não sinto absolutamente nada. A única coisa que eu sinto é a saudade do meu amigo. E tem mais. Eu preferia no fundo do meu coração que você tivesse morrido. Pelo menos assim eu guardaria você dentro de mim com mais dignidade. Mateus. Gabriel. O Arlequim. Um sonho muito antigo, em breve realizado. Tens um amigo risonho que traz força pro teu lado. Ah, esse mar é o mar mais lindo do mundo. E aquele farol ali? É muito mais bonito que a Estátua da Liberdade. Engraçado, eu sempre sonhei em morar em Nova York. Ver a Estátua da Liberdade de pertinho, tocar minha guitarra no Halloween, sei lá. Eu achava que lá eu ia ser feliz. Só que na verdade eu sou feliz aqui. Sabe por quê, Pedro? Tudo que eu aprendi na minha vida foi aqui. Fazendo esse mar, sentindo esse vento. É, a gente viveu coisa pra caramba aqui. Caraca, lembra a pessoa de 11 anos da prima daqui, cara? Qual prima? A Estelinha? Caraca, você era apaixonado por ela. Na hora que eu lembro, você me fez decorar uma poesia pra falar pra ela, Gabriel. Você ficou com medo, começou a gaguejar. Ô, Estelinha, vem cá, Estelinha. Ridículo, né? Mas você me salvou como sempre. Escreveu uma poesia num papel, juntou com uma margarida e disse: é que ele é muito tímido. O cara ficou louco e começou a chorar no caminho. Ficou louca por você, né, Gabriel? A mulher ficou apaixonada pelo meu melhor amigo. É, e você, senhor? Ficou 3 horas sem falar. É claro, mas tá tranquilo também. Ela casou, tá com uma penca de filho, um time de futebol. Ah, é, menina. Que é louca, né? Casou com um trapezista de si. Caralho, aquela tem mania da sociedade. Ela sempre teve, hein? Vou morar em Amsterdã, parceiro. Imagina a loucura que ele tá. Caraca, eu tô impressionado, porque realmente a vida leva a gente como a gente menos espera, né? Impressionante. Tem que assim que você falou que a minha subiu um beijo. Gabriel, não quero falar disso, não. Tá? Ainda tá muito novo pra mim aí, uma outra hora te conto. Ela te traiu. Como se tivesse ficado. Você gosta muito dela ainda. Acho que eu nunca vou deixar de gostar dela, Gabriel. Nem se eu morrer. Eu acho que se existisse uma outra vida, eu ainda ia continuar apaixonado por aquela danada. Eu também tive um grande amor. A Sarah. Quem? Sarah. Falei pra eu com o cara que você quer meu amigo. É mole, hein? Amigo contrário. Amigo não mente. Se isso acontecer, você vai me prometer que vai me falar, né? É claro, Gabriel. E você? Claro, né, Pedro? Então é o seguinte, vamos fazer um pacto aqui agora. Mas você que falou que pacto, né, essas mulheres? Não, eu tava querendo te testar, ver se essa viagem aí não te balançou, entendeu? Isso que é sério. Vamos fazer um trato, não vamos? Tá bom, que é a tua proposta. É sério, Gabriel. Tá bom, fala sério. Seguinte, se um dia nós dois nos apaixonarmos pela mesma mulher, um de nós vai ter que desistir dela. Tá bom. Mas eu posso dar uns pés, uma mentira? Caralho, Gabriel! Tô falando sério, porra! Apanhei! Você gostaria de saber? Teu melhor amigo ficou com a tua mulher? Depende, se eu tiver
tivesse com ela ainda. Agora, se você está apaixonado pela mulher que eu tô pegando, meu amigo, tá vendo? Não dá. Não dá pra fazer trato nenhum contigo, não, Gabriel. É, pensando bem, a gente não precisa de trato, né? O amigo de verdade não trai. É verdade. E outro, tem mais. Só de olhar nos meus olhos, você vai perceber que você é mentir. É que, sei lá, é que a gente parece que tem uma espécie de telepatia. Telepatia! Pô, cumplicidade, rapaz. Sintonia. É, magia, magia. Magia, né? Magia. Ai, cara. Eu sabia que você tinha morrido. Como assim? É que hoje, quando eu tava saindo da praia, eu resolvi molhar meu pé na água. Sabe o que eu encontrei? Para! Cavalo Marinho! Isso mesmo! Cavalo Marinho! Cavalo Marinho! Cavalo Marinho! Pá, moleque! Você sabia que ia ter sorte? Que sorte, Gabriel! Me encontrar naquele lugar horrível é ter sorte por acaso? Não. Sorte por ter me encontrado aqui, ó. Acho que se não fosse isso, eu estaria perdido de tanta tristeza, sabe? É foda, é difícil. É difícil. Vem cá, me dá um abraço. Vai, um abraço. Tá com saudade, irmão. Olha lá. Tá mais forte. Tá mais alto. Tá careca. Mas você tá bem, Gabriel? Até que você tá fazendo pradas aqui, ó. Vou te falar. Tá imprimindo até uma certa maturidade aí, tá vendo? É sério, muita maturidade, no aeroporto de Mosquito. Alô, Gabriela, porta da latinha! Gabriel, você muda, cara, muda no mundo a piada. 10 anos, Gabriel, você tá fazendo a mesma piada. Engraçado. De repente a gente tava ali de novo junto. É como se o tempo não tivesse passado. Como se a gente não tivesse separado nunca. Aí foi aí que eu entendi que a vida de verdade é aquele amigo até a morte. O Gabriel, ele continua comigo. Um pouco mais cara de pau, sim. Um pouco mais abusado também. Mas ao mesmo tempo, mais pé no chão. E a esperança dele continuava mesmo assim. Eu continuava sem nada. Mas ao lado dele, meu nada era muito. Um dia, o Gabriel me acordou cheio de novidade. O que você quer, Gabriel? 7 horas da manhã. Vai fazer suas coisas. Eu só quero que você escuta. Só isso. É seu? Não importa. Quero saber se você curtiu. É claro que importa, Gabriel. Seu não é? Ele faz alguma diferença. Eu, hein? Claro que importa. Porra, Gabriel! É claro que faz a diferença, cara! Ixi, já me detesto. É péssimo! Tá tudo bem. Achei? Já péssimo. Gabriel Carneiro Gonçalves, tu quer dizer que este ruído abominável, essa porcaria, não é sua coisa nenhuma, né? Não, é meu. Caralho! Quem que fez isso aqui? Foi você? Fui eu! Puta que pariu, tá muito ruim! É, mas eu não sou profissional do cafezinho, já o senhor da guitarra! Tá bom, mano, eu ganhei, tá? Eu sei que tá ruim, eu também não gostei. Só que na verdade, eu queria testar duas coisas com você. Primeiro, o seu bom gosto musical. E segundo, a sua sinceridade. A sua capacidade de olhar na minha cara. Você tá uma merda. Tá uma merda. Tá uma merda, bro. Cara, você é muito sincero. Tá barulho, cara. Tá muito barulho. É que na verdade eu queria te mostrar uma outra coisa. É? Tá preparado? Tô. Tem certeza? Vai lá, cara. Você tem. Mas é bom dessa vez, né? Caraca, você não tá sabendo. Cara, eu quero ver essa música em Nova York. Estúdio bonitão. Estúdio é top? Estúdio top, cara. Se liga só. Não, play. Calma aí. Que diabo você tá dizendo agora? Que onda é essa de outro lance pra viver? Você não pode tá falando sério. Vive pra você. Morri pra você. Então vai. A porta esteve aberta o tempo todo. Sai. Quem tá lhe segurando? Você sabe voar. Então vai.
esperando. Você sabe voar. Caralho, cara. A música é muito boa, cara. Nossa, fiquei emocionado. Muito bom. Como é que é o nome? É, você sabe voar. Você também, cara. Eu fiz pra você, lembra, cara? Que muito emocionado. Fiz pra Sarah. Ah, peraí, mas o que, que é Célia, cara? É Sarah, cara. Célia nos Estados Unidos tem Célia? Célia? Chique, Sarah. Você fez essa música pra uma mulher que te traiu, cara? Ela não merece essa música aí, não. Entendi isso, cara. Presta atenção numa coisa. Como dizer nosso líder, meu tipo, é Cazuza. Era minha inspiração. Tá, né? E você vai, viu? Eu já tô até vendo. Vai! A porta vai estar sentada. A mulherada se acha. Cara, falta nela um direito, aqui. Olha só. Você vai fazer a capa do meu disco? Não, mas... Eu? É, você, só você consegue fazer essa capa. E tem mais, você vai cobrar um preço justo, porque eu não quero nada de graça. Não, mas o Gabriel, deixa eu falar, a música é muito bonita, Gabriel, mas eu não consegui. Ele continuava assim, valorizando meu trabalho, voltando pra cima. Eu queria fazer uma coisa linda pra ele. Eu queria mostrar que eu também podia surpreendê-lo, que eu podia ser bom. Todo dia ele vinha me cobrar tal capa até que um dia eu falei: ei, Gabriel, é o seguinte, tô precisando de espaço pra criar, quando estiver pronto eu te entrego. E ele respeitando o meu espaço sumiu. Então eu fiquei lá ouvindo a música, tentando entrar naquele universo, criando. E ele? Onde será que ele tava com isso? Eu não sabia aí, eu confesso pra vocês que. Quem queria saber? Então tá bom. Sempre conta logo tudo de valor. Não minta, não me faça supor. Você caindo nesse aviso menor, fora de boca. Tá legal. Eu posso quebrar nossa vida. Você vai viver pra outra vida e eu fico aqui, na vida em que te conheci, a vida tão longe de mim, perto. Então vai, a porta esteja aberta, como o sol, quem tá te segurando, você sabe voar. Então vai. Sai, o que tá esperando, você sabe voar, de volta pra mim. Ah, que é isso? De volta pra mim? Você tá chorando ou entrou alguma coisa no teu olho? Essa música é linda. Você gostou? Eu adorei. É sua? Então, eu acabei de compor. Na verdade, você foi a primeira pessoa que escutou. Jura? Ai, forte, sabe? Mexeu comigo. Parece até um recado que a vida tá me mandando. Peraí, você também acredita que a vida manda recados? Mas você acha o quê? Que foi coincidência eu ter vindo parar justamente aqui nessa praia e ouvir você compondo essa música? Eu sempre vim pra essa praia. Talvez por sol, esse mar, sente esse fogo. Você vinha? É que eu acabei de chegar em Gravelha. Na verdade, eu vim pra cá por pouco tempo, certo? E por que você vinha pra cá pra sentir o céu, olhar esse mar? É porque tem uma coisa pra sentir. Uma magia. E tem outra coisa dentro de mim que eu acredito. Poeta? Não é. Quem dera ser poeta, sou um músico doido, preciso de inspiração pra meu time. Qual é o seu signo? O meu é escorpião, o seu? Peixe. Caraca, minha lua é peixe. Não, meu acidente é câncer. Meu Deus do céu, gente, quanta água! Você deve sofrer demais, né? Não, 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 não sofro, não sofro, não, tá? Não
Alguma coisa me
me chamando aqui. Sei lá, como se fosse uma... uma coisa meio predestinada eu estar aqui. Desculpa. Fique à vontade. Você voltou faz muito tempo? Não, agora. Simplesmente acabei de chegar. Me ajuda? Precisa ajuda? Não precisa. Não? Eu larguei as coisas aqui. Também nem sei como que eu vim parar aqui nessa praia. Não, mas vai ver, eu precisava te conhecer, né? Quem sabe, assim, eu tinha que escutar a sua música. E olhar dentro dos seus olhos que... que por sinal são lindos, né? O que você quer saber? Você quer saber assim o meu nome ou a minha verdadeira identidade? Só tanto faz, como você quiser que eu saiba. Ah, eu acho que meu nome pouco importa, né? Mas a minha verdadeira identidade, quem realmente eu sou, eu acho que você só vai saber desse jeito. Aí, eu perguntar se seu, sua capa tá pronta, eu ainda não terminei. Ei, pode ficar tranquilo, tá? Eu queria perguntar se a capa tá pronta. Vou fazer o que aqui então? Eu sabia simplesmente pra ver se eu tava bem. Ah, claro, cara. Eu me preocupo com você ainda mais, isso aqui tá uma zona. Eu tô em crise, Gabriel. Tô em crise. Tá horrível isso aqui. Eu coloco o teu som pra escutar, começa a vir um monte de imagem na minha cabeça e de repente vem a imagem dela. Da Bia. Eu tô com uma sensação muito estranha, cara. Parece que ela vai entrar ali por aquela porta a qualquer momento. E se ela entrasse por essa porta? Ah, sei lá, cara, o que ia acontecer. Eu acho que ia pirar, brother. Pirar? É, eu acho que ia ter, sei lá, um treco. Meu coração ia disparar. Ih, coração não pode parar não, seu imbecil. Ah, essa sentinosa puta maluca. Ah, caraca, essa é muito babão. E olha, aprende uma coisa. Mulher, não gosta de homem babão, não. É? Foda-se, eu sou assim, pronto. Vai, ô pavão! Vai, ô fodão! Ô,
Pavão, eu tive uma ideia muito boa, muito boa. Faz o seguinte. Senta aí pra perder o raciocínio. É o seguinte. Por que você não desenha a Bia sentada na sala, sorrindo pra você? Caralho, Gabriel, muito cafona. Cafona nada, tá? Aprende uma coisa. Uma mulher linda, olhando apaixonadamente para o homem. Cafona. Não, não é cafona. Tá bom? Último. Gabriel, o que está acontecendo com você? Olhinho brilhando, sorrisinho bobo na cara. Tava na putaria, Gabriel. Caralho. Eu tava quieto no meu canto. Não, não. Você não precisa nem explicar. Você estava quietinho no seu canto, feito um anjinho celestial. Quando de repente entra aquele furacão de mulher. Olha pra você, senta, e vocês têm uma noite de sexo enlouquecida. Tá de sacanagem com a minha cara, né, moleque? É sempre ver agora essa porra. Parece transa. Caraca, foi exatamente isso. Para. Eu juro pra você, tá, quando ela quer tirar o meu sol. Quando chega essa mulher, chorando. Ela tava apaixonada, tava emocionada. Emocionada. E você, ó, era um babão, um cuticute do Gabriel, um babão pela mulher. Olha só, não tava babando não, tá? Mesmo aquela hora. Depois, meu amigo, a gente começou a se beijar. Rally Rally? Rally a gente foi lá, começou a transar o dia inteiro. Foi gostoso, foi gostoso. É? E como é que é o nome dela? Você não vai acreditar. Por quê? Eu conheço? Não sei, não sei. Ela chegou faz pouco tempo. Na verdade, é isso que eu queria falar com você, Pedro. Eu não sei o nome dela. Tua cara, né, Gabriel? Ir lá, transar com a mulher, não saber nem o nome dela. Onde? Que isso? Qual o problema, cara? Qual o problema? E se ela chamasse da Alice? Ô, Maria Kelly? Não, vou imitar, porque você faz assim, ó. Eu? Oi. Meu nome é Gabriel. E o seu? Maria Kelly! Ô, seu! Maria Kelly! Maria Kelly! Para! Você não aprende. Eu tô apaixonado. Tô apaixonado por... Eu nunca te vi assim não, Gabriel. Qual o problema, cara? Você tá apaixonado por uma mulher sem nome, cara. Isso daí faz parte do mistério. Faz parte do mistério? Você vai chamar ela como, então? De lua. De lua? Mas por quê? Ela é cheia? Gabriel. Ela é perfeita, tá? Ela é perfeita como a lua. Nossa, então dá licença que eu vou vomitar, que você tá cafona no nível, ó. Eu tô cafona. Eu que sou cafona aqui. Eu acho que você tem uma memória muito curta, viu, seu Pedro? Porque você não se lembra quando você era apaixonado pela Bia? Aí que eu cheguei no puteiro. Eu não gosto de puteiro. Meu pau não sobe. Meu pau não sobe. Eu não gosto de... Para de... Eu não gosto de puta mesmo. Não gosto de puta. Não, e olha o que você tá querendo comparar, Gabriel. Porra. Aqui é o amor da minha vida. Ah, que tal, meu amigo? É igual a boneca fora, ridículo, faz parte. E aí? Vai me contar o que a Bia fez contigo? Pô, cara, já falei que ela sumiu, que ela foi embora, isso basta. Pô, que merda, cara, eu te conto tudo. Só que a gente é diferente, Gabriel. Pô, ainda tô digerindo tudo aqui dentro. Uma pessoa não pode falar eu te amo e simplesmente ir embora. A gente fala eu te amo pra alguém que mexe com a nossa alma. A pessoa não pode chegar e falar eu te amo e no outro dia ir embora, pode? Isso daí só você pode saber. Porque quem escutou um eu te amo foi você. Quem olhou no fundo dos olhos dela foi você e não eu. Mas você não vai saber responder não lá. Cara, então não tem. É por isso que não estava querendo falar de Bia, de Bia, de Bia. Ah. Vai, vamos falar de coisa boa aí. Vamos. Vamos falar dessa lua. Ah, fala mais, lua, ela. Puta que pariu. Ela vai fazer eu sonhar com ela todas as noites. Ah, cara, eu nunca te vi assim. Na boa. Bom? Ela me chamou de poeta lunar. Como? Poeta lunar. Poeta? Aí, olha pra mim. Prepararam? Ah. Olha aqui, porra. É o nome da capa do seu disco, moleque! Caramba! Poeta Lunar! Poeta Lunar, o nome do disco. Será que eu pensei em minha vaca? É sério? Meu irmão! Caraca! Caraca. Falei, gente, aquela coisa de você morar na lua, sei lá que a lua é sua e tal. Poeta Lunar. Caraca! Caraca. Você chegou lá? Fala. Sabe como é que a Bia gostava de me chamar? Como? Pescador de estrelas. Ou melhor, pescador de estrelas
diáfanas e raios infinitamente navegados no horizonte a seguir. Como é que é? Pedrinho, só juntar as primeiras letrinhas, entendeu? Pô, massa, velho. É massa, né? Como é que ela era? Aí, Gabi, ela era linda demais, mano. Ela era muito linda, é. O olhar dela, não, melhor, a maneira com que ela me olhava, parecia que ela queria furar meus olhos, me investigar por dentro. Nossa, a boca dela tinha um gosto de pavê de cereja com calda de chocolate. O beijo era interminável, o sexo era uma loucura, uma montanha-russa interplanetária daquelas nadinhas de ponta cabeça. Como é que alguém pode ser assim, cara? Fala pra mim, hã? Tão meiga, tão linda, tão romântica. E ao mesmo tempo tão indecisa, truculenta, doida. Ela vivia me pedindo proteção. Mas eu acho que ela nunca precisou de proteção. Havia precisado era de liberdade. Acho que foi por isso que ela foi embora. Eu não amo bem, sabe? Não sei amar. Eu vou sufocar com uma prisão pra ela. A ver o passarinho. Horas um pássaro. Horas uma ave gigante. Você sabe como é que é, meu amigo? A gente não pode prender uma ave gigante. Não sei, tá? Ela te falava tudo isso mesmo? Não dava nada. Olhava pra minha cara e falava assim. Ah, você é louco. Você não lembra dela não, Gabriel? Ah, sei lá, acho que vieram umas duas, três vezes na minha vida. Mas você também, eu já vou olhar pra testa. É claro, você vai ser mais uma que ia se apaixonar por você, né? É isso, eu não consigo entender. Por que que você acha que todas as mulheres vão se apaixonar? Porque você é tudo que elas querem, Gabriel! Não, primeiro que você é rico, isso aí já, ó. Abre o portão. Segundo que você é bonitinho, né? É fortinho. E é o poeta. Sou teu fã, rapaz! Vai lá? Pedro, que tendências suas? Que tendência, Gabriel? Você toma brincando, tá vendo? Você cagou todo aí, bundão. Não aguento mais. Sabe, eu ia te pedir na verdade. O que eu queria te falar é que eu tô apaixonado por essa luta. Só que eu não sei como é que eu vou me encontrar com ela, porque eu não peguei telefone, não peguei endereço, nem fumaça de índio. Ué, mas você não é o senhor magia? Eu vou te dizer que eu consigo tirar uma parada aqui. Você vai encontrar com essa mulher hoje. Sabe aonde? Praia da Cor. Sabia, era minha certeza. Sabe por quê? Apaixonada. Agora vê se pergunta o nome dela, hein? Pra quê, cara? A minha era a Lua. E você é o tal? Poeta lunar. Ah, fala ali, ó. Pescador de estrelas. Poeta lunar. Pescador de estrelas. Ah, vai, volta nisso aqui, ó. Cadê o livro da sorte que eu te dei, hein? Já perdeu, né? Puta amigo você, puta amigo, hein? Cadê? Não tem, né? Não tem, né? Vai lá buscar, vai, danado, vai. Achou? Pera aí, não precisa, meu amigo. O que eu tô sabendo? Tá de sacanagem com a minha cara, Gabriel? Você tava escondendo essa porra, não tava, não? Fala aí. O que você vai perguntar pro livro? Adivinha? Eu vou perguntar se o senhor vai comprar com a noite. E aí, que saiu? Caraca! A fada! Fada? Uma mulher com asas de borboleta no ombro de um homem pousado. Pode ser Deus, pode ser nada. Pode ser Deus, pode ser nada. Uma fada? Ué, essa fada queria quando pousou no ombro. Opa! Essa fada, essa fada. Oh, ela vem fazer você ficar assim, mamão! Seu mamão!
Eu sabia que ia te encontrar aqui. Eu tava te chamando com todas as minhas forças. Eu tô aqui. Você tá aqui, linda. Linda como a lua. Mas você não fala assim não, hein? Senão eu vou acabar me apaixonando por você. Eu já tô completamente apaixonado. Como? Você me conhece direito, você não sabe nem o meu nome. Ah, qual o problema? Você não sabe o meu também. Então que tal a gente se apresentar? Pra mim, você é linda. E você é o meu poeta lunar. Pronto, já estamos apresentados. Ah, e é assim que vai ser? Eu não sei como é que vai ser. Não sei como é que tá sendo agora. E como tá sendo agora? Tá sendo diferente. Especial. E muito bom. Se você quiser. Está em mim. É que você é o segundo homem que... É que você é o segundo homem... E você transa? É, você acredita? Mas por que eu não acreditaria? Por quê? Porque eu simplesmente agarrei ontem e eu nem te conheço direito. Eu não sei nem o seu nome. Peraí. Você tá achando que eu tô achando que você é uma louca barriga, que é a primeira cara que você encontra na vida? Isso! Não, quer dizer, não é isso. É porque eu não sou isso. É porque eu simplesmente deixei, sabe, sem medo nenhum. Mas qual o problema? O problema? O problema é que eu sou pisciana. Ah. Amiga, como é que eu vou te explicar isso? A gente não pode começar nada assim. Peraí, a gente já começou. Eu sei, tá vendo? É esse o problema, a gente já começou. Só que pra gente ir mais fundo, eu preciso terminar uma outra história. Parece um fantasma que fica rondando a minha cabeça. Sabe, eu preciso procurar meu ex-namorado pra falar pra ele que não teve culpa, sabe? Que eu fui embora por minha causa. Tá bom, tudo bem. Eu te entendo. Tem um amigo meu que tá passando pela mesma situação. Se você quiser, vai lá. Vai lá falar com ele. Só que se você chegar lá, tiver uma outra mulher, e aí? Ah, eu acho que eu vou adorar. Porque eu vou me sentir assim, menos culpada. Tudo bem. Só que se você chegar lá e... Esse é meu maior medo. Eu tenho certeza que ele tá lá. Sabe, ele me amava demais, eu também, só que eu precisava voar, sair da gaiola. Eu precisava de liberdade e ele me sufocava. Você quer saber se você nem conhece ele, não vai fazer diferença nenhuma. Você sente alguma coisa por ele? Não sei. Eu não quero mentir pra você. Ele foi o primeiro homem que eu amei na vida. Eu acho que eu preciso me encontrar com ele. Sabe, olhar dentro dos olhos dele, ver como é que meu coração vai reagir. Se você se encontrar lá, sentir isso, seu coração vai ser
risco que a gente vai ter que correr. Eu só queria que você soubesse que você já é especial demais pra mim. Você é uma espécie de anjo bom. Lulu! Quero esse beijo com você. Pode ser útil. Saiu o espelho. O espelho que tudo vê reflete sempre a verdade. O correto é se olhar no espelho e não misturar o que se sabe com aquilo que não se sabe. Desarruma a casa. Pode trazer coisas de volta, pode levar tudo embora. Você agora mesmo. Eu preciso falar com você. Agora não. Por favor. Deixa eu te olhar. Não, eu quero que você me olhe, Pedro. Eu quero que você me veja como realmente eu sou. Eu sei quem você é, Bia. Te conheço inteira, cada pedacinho do teu corpo. Eu não sou mais a Bia que você conhece inteira, Pedro. Eu sou outra pessoa. Você não existe. Nem vira outra pessoa. Eu preciso me explicar pra você. Sabia que você não está tendo tudo. Eu não sei se eu voltei pra você. Não explica nada, não. Deixa assim como é que tá bom. Eu não posso. Não pode? Não pode por quê, Beatriz? Hein? Você acha que chegando aqui, depois desse tempo todo, explicar o que aconteceu vai diminuir meu sofrimento? As noites que eu passei acordado tentando entender por que o amor da minha vida desapareceu? Não é isso, caralho. Pedro. Eu só queria dizer que você não teve culpa. Porra! Obrigado, Beatriz. Ó, eu não tive culpa. Não, caralho, aí, valeu. Eu, era eu que precisava me encontrar, saber quem era a Bia de verdade. E aí? Fechou, Beatriz? Eu descobri que existem muitas Bias aqui dentro. E uma delas te ama demais, Pedro, e sempre vai te amar. Mas as outras não querem ver minha cara nem pintada de ouro. Não é isso, eu também nem sei se tem mil Bias aqui dentro. Eu sei que existem muitas. Mas essa que te ama tá aqui, ó. Na tua frente, tentando falar com você. Uhum. Eu aviso pra essa Bia aí que me ama que ela devia ter pensado nisso antes de me jogar fora como se eu fosse um bando de merda. Ai, difícil falar. Difícil? O que você achou de você encontrar aqui, Beatriz? Hã? Pedrinho! Sorrisão no rosto, braço aberto, tá de sacanagem. Você sabe qual foi o pior? Você chegou aqui e encontrou esse mesmo cara que te ama, mas você cagou pra isso também, né? Por favor, só me deixa falar. Você lembra a última vez que a gente ficou junto antes de você ir embora? Foi ali, ó. Olha pra mim, minha filha, tô falando com você. Ali, ó, aquele cantinho. Cadeira. Eu lembro como se fosse agora. Você com aquele teu vestidinho transparente. Mostrava aquela tua calcinha branca. Você fazia de propósito. Nossa! Mas por que esse decote tão grande? Pra fazer você me desejar. É, e essa boca gostosa? Pra fazer você me desejar.
devorar. Esse gostinho de quero mais, hein? É pra você repetir a dose muitas e muitas vezes. E se teu olhar de safado, o que você quer? Pensado. Já tô enfeitiçado, Bia, porra. Pra sempre? Pra sempre mais um dia. Eu tô achando isso muito bom. É? Então é pra sempre e pro resto da vida. Aí no outro dia você simplesmente desaparece, Bia. Era pra sempre pro resto da vida? De repente pra sempre acaba? Não acaba, Pedro. Pra sempre, pra sempre. Só que de uma outra maneira. Não existe outra maneira, Beatriz. Você nem vê com esse papo de amizade aí que você não é digna de ter um amigo como eu, não. Eu sei, Pedro. Eu não mereço você. Bia. Vou conseguir mais ficar 5 minutos aqui, sem te agarrar, sem partilhar. Se você não quer ficar comigo, você sai daqui e não volta nunca mais. É porque eu não sei mais o que eu quero. Mas é melhor você saber. Afinal, foi você que saiu daqui pra se encontrar. É porque a Bia que te ama tá falando muito alto aqui dentro de mim. Para. É que a Bia que te ama tá morrendo de saudade de um carinho seu. Para. É porque a Bia que te ama não tá mais me deixando respirar! Para! Eu tenho as mãos lavadas sem ação. Coração maior que eu para doar. Em alguns momentos, jogo fora os sentimentos sem querer. Eu quero é me livrar. Vamos fazer um trato. Vamos combinar o seguinte. Se um dia eu ou você nos apaixonarmos pela mesma mulher, um vai ter que desistir dela. Quero cantar você. Você ia gostar de saber que eu já peguei tua mulher? Eu nunca iria namorar uma mulher que... A gente não precisa desse tipo de pacto. A gente se respeita. Somos amigos de verdade. E amigo de verdade não trai. Eu nunca vou te trair, Gabriel. O espelho que tudo vê, reflete sempre a verdade. O correto é não se olhar no espelho, é não misturar o que se sabe com aquilo que não se sabe. Desculpa, Pedro, desculpa, estou muito confusa. Você ainda gosta de mim, Pedro? Eu não sei, sabe por quê? Porque eu vim aqui hoje pra dizer que eu te amei muito, mas eu também vim aqui hoje pra dizer que... Acabou, Pedro. Acabou, Pedro. Isso que a gente viveu aqui hoje foi uma despedida. Despedida que a gente não teve. Vou falar isso olhando na minha cara. No fundo do meu olho. Eu tô apaixonada por outra pessoa. Vai embora daqui, Pedro. Desculpa, Pedro. Desculpa. Mas você me faz falar demais. Olha, eu só quero que você saiba que eu nunca traí você. Você vai encontrar uma outra pessoa. Vai embora, porra! Você me destruiu, Beatriz! Arrancou um braço, uma perna, você me deixou sem
chão, porra! Tirou de mim a única coisa que ainda me fazia sonhar. A esperança que eu tinha de um dia te ver de novo. De ouvir você dizer eu te amo como você fazia. Mas não. Aí você chega aqui, de repente, me beija, transa comigo, me alucina, pede desculpa e fala que tá apaixonado pelo outro cara. Você é louca, Beatriz. Você é um monstro. Você é uma filha da puta, de uma egoísta. Só pensa em você, nas tuas birras, no seu desejo de voar. Escrota. Você nunca soube amar direito. Nunca soube. Eu acho que você nunca se entregou pra mim. Inteira. Você tinha medo do meu amor, medo das coisas que eu era capaz de fazer por você, e eu vou te falar agora. Eu era capaz de qualquer coisa por você, meu. Até de morrer. Agora você só foi capaz de me deixar sem me dizer nada. Você não foi capaz de olhar na minha cara e falar que eu era um merda. Vamos, meu. Fala aqui na minha cara. Fala que eu sou louco. Vamos. Vai, fala que eu sou louco. Quero ver. Fala que eu sou louco. Que você me abandonou? O que você foi, meu? Fala! Responde, caralho! Você é uma covarde! Porque eu sou uma escrota mesmo! Porque eu tinha medo de você, do seu amor, do seu ciúme doentio! Você não me amava, Pedro! Você me agarrava do sentimento que você achava que era bom! Só que eu... Eu não podia mais ser quem eu era, porque eu só podia ser aquilo que você queria que eu fosse. Eu não tinha mais sonho. Eu não tinha mais amigo, eu não tinha objetivo, eu não tinha nada. Eu só tinha essa casa, essas paredes. Eu só tinha você. Mas sabe de quem é culpa? A culpa é minha, porque fui eu que deixei, sabe? Eu! Mas eu não quero mais isso pra mim! A gente tava junto e eu me sentia tão sozinha, sabe? Eu voltava pra casa, eu chorava, chorava, chorava! E eu precisava voltar a sorrir! Eu precisava voltar a ser a minha! Aí, de repente, eu me vi pronta pra estar aqui pra te falar tudo isso, mas eu não queria que fosse desse jeito. Porque eu não sinto ódio de você, Pedro. Eu quero que você seja feliz. De verdade. E porque, de repente, a vida me deu de presente uma outra pessoa. Sabe? Um anjo bom que caiu de paraquedas na minha vida e eu vou viver essa história até o fim. Mas antes eu precisava vir aqui, eu precisava te falar tudo isso. Eu acho que quem precisava se libertar era eu. Eu que precisava me libertar de você. Bem. Não sinta ódio de mim. Me guarda no seu coração como uma pessoa que te amou muito. E sempre vai te amar. Tchau. Bia. E se eu fiz isso foi porque, na verdade, eu não sei o que é esse troço aí que as pessoas acham que é. Eu só queria libertar as estrelas e te dar de presente. Eu só queria respirar por você. Um
Só que você tinha que respirar. Eu só queria te amar e eu acabei quase te matando, bro. Precisa pedir desculpa, sabe? Eu errei, você errou, a vida errou com a gente. Mas uma coisa a gente acertou. O quê? Foi tudo vivido intensamente de verdade. Sabe, esse é o maior acerto que pode acontecer entre um homem e uma mulher, a verdade. A gente nunca mentiu pro outro. Acho que não. Até porque se isso tivesse acontecido, você não tinha ido embora. Vou embora. Você vai embora? É, eu vou voltar pra Nova York. Você morava em Nova York? Morava. O que quer dizer? Eu moro lá. Só vim aqui pra visitar um amigo meu, só isso. Um amigo seu? O cara mais puro que eu conheço. O cara que desenhava cavalos marinhos na areia. E escrevia sua escrita na areia pra onde eu não apagar. Porque eu nunca consegui levar na Sônia. Porque ele sempre foi apaixonado por uma menina chamada. Menina chamada Beatriz, amou de seu amigo demais. E foi o primeiro amor da vida dela. E de repente eu conheço você, me apaixono por você. Como é que isso foi acontecer? Não sei. Eu acho que alguma coisa nós três temos que aprender com isso. Você tá chateado comigo? Claro que não. Você nem eu sabíamos disso. Você tá indo embora com a minha calma? Eu acho que é pro mim. Sei lá, pro Pedro, sabe? Mas eu não posso. Eu não tenho como aceitar isso. Você foi a melhor coisa que já me aconteceu. Você também acredita em mim. Você foi a melhor coisa que já aconteceu na minha vida. Só que não pode acontecer. Não vai mais acontecer. O fato de você ir embora não vai mudar o que eu sinto. Eu não vou voltar com o Pedro. Olha só, o Pedro é meu melhor amigo. Quando a gente combinou de se reencontrar aqui na praia, eu conferi por isso. Ele virou ladrão de carro. Eu não posso deixar ele se afundar de novo. Eu não posso amar você porque ele te ama. Então você vai me deixar passar? Você vai me deixar ir embora por causa da sua amizade com ele, é isso? É isso. Eu fui a mulher da sua vida. Isso até poderia ser. Gostosa, linda, sensível. Acredita na magia, na esperança. Só que você não é nunca mais. Você foi uma aprovação pela qual eu tive que passar. Uma aprovação. Você nem cantava. Sabe o que faz, né? Mais uma vez, ele me
parente. E o cheque faz parte. Simplesmente como uma espécie de anjo bom, Gabriel. Pedro merece ter um amigo assim como você. Quando vocês dois se encontraram, o que aconteceu? A gente transou. Eu sabia. Se você sabia, pra que você me perguntou? Eu queria saber se você não ia mentir. Eu não minto, Gabriel! Será que você não tá mentindo pra você? Fugindo de novo? Hã? Você se lembra quando você me encontrou aqui? É claro, você tava terminando aquela música linda. Eu gostei chorando por causa do Pedro. Bia, presta atenção numa coisa. Existe uma Bia aí dentro que ama o meu amigo. E é nessa Bia que você tem que acreditar. A outra Bia que é apaixonada por mim, ela não existe. Ela acabou de chegar, você nem conhece ela, na verdade. Você merece ser feliz. Você, o Pedro, os dois. Se isso acontecer, eu vou ficar feliz pra caralho. Pra caralho. Tô indo embora amanhã. Pedro sabe o que aconteceu entre a gente? Não. Ainda não. Já talvez o ponto. Eu só quero que você saiba. Vou guardar um pedaço de você muito grande. Agimos certo sem querer. Foi só o tempo que errou. Vai ser. Gabriel! Gabriel! Acabei acabando o seu livro, meu irmão! Finalmente! E o vento vai levando tudo embora. Caralho, eu tô arrepiado, acabei de escrever isso na areia! Tá brincando, jura? Juro pra você! Tirei essa frase do nosso livro da sorte! Caraca! Vem cá! Quando foi que o vento saiu pra você? Aquele dia. Eu pensei no avião um pouco antes dela chegar em casa. Ah, então o vento trouxe ela de volta. Não, cara. O vento levou ela embora. Ela tá apaixonada por um outro cara. Aposto com você. Eu não aposto nada com você. Mas eu tenho certeza que ela partiu. Não sei se foi com o vento, não sei se foi com outro cara. E você? Quando é que tirou o vento? Agora, antes mesmo de eu despedir da outra. Essa eu tenho certeza que o Júlio vai embora pra sempre. Mas é você que tá indo embora, Gabriel. Ô Pedro, vamos achar o nosso trato? Ué, acho que foi entrada de 10 anos atrás. Não. A gente vai combinar de se encontrar aqui quando a gente achar que tem que se encontrar. Beleza. Mas como é que eu vou saber que você tá achando que eu tô achando? É magia, tá, né? É magia, cara. Pô, me dá um abraço, vai. Ah, vou sentir saudade, meu irmão. Boa sorte lá. Fica bem. Vou ficar. Ô, Pedro. Quando eu vou para São Paulo,
Eu prometo pra você. Fala, cara. Eu vou trazer um produto foda pra tocar o curso. Vai se fuder, Gabriel. Pô, você não para com essa piadinha sua. Careca, eu vou te falar, eu olhei de cima. Quem tá ficando careca é você, hein, malandro. Posta nessa música aí que é boa, cara. Diego, o que você tá fazendo aqui? Sabia que tinha que eu falar com você. Fala? Pra quê? Quer dizer que a gente limpou nossa relação. Cidade. Então, beijo. Desde agora, eu vou querer soltar de você nunca mais. É isso que você quer? Que você não for também, pode ir. Tá, pera aí. O outro cara, você disse que estava apaixonado, era mentira? Estava querendo me testar? Não. Não era mentira. Foi só uma ilusão de ódio. E eu? Você? Ah, você é louco, né? Você é o meu céu, o meu mar. Você é o meu pescador de estrelas de álcanas e raios infinitamente navegáveis no horizonte ocidental. Prometo que nunca mais vou te aprisionar numa gaiola. Eu prometo que nunca mais vou te aprisionar. Sabia passar. Fui embora, fugi. Eu sou completamente apaixonado. Só que eu me sinto preso, não sei como. Eu me sinto herói de guerra. Da guerra mais séria que eu já vivi na minha vida. Da minha cabeça guerreando meu próprio coração. É assim que eu me sinto. Agora que é dia. Areia
Agora, se eu tivesse ficado e lutado pela Rodavia, essa história teria um outro final. Que é mais importante, né? O amor entre um homem e uma mulher, uma amizade verdadeira entre dois irmãos de filho. Não sei. Mas a minha opção, eu percebi como o som do meu coração, a minha intuição, que sempre me diz que o tipo de verdade não está. Eu tenho certeza que o Pedro faria a mesma coisa por mim. Certeza. O príncipe. Um príncipe carrega em seu coração a nobreza da alma, a clareza da luz. É, meu amigo é um príncipe de verdade. Eu espero que a sua princesa saiba que ele pode virar um rei. Take a walk on the wild side. I said, hey honey, take a walk on the wild side. And the colored girls say, do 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 do. Especial para essas praias.
todo mundo no Instagram. Prepara a cabeça aí pra facilitar a marcação. Abre os braços pra fazer pergunta. É, gente.